desde 1996, quando, através de uma lei complementar, o deputado Antônio Candir criou esta lei, até 2003 ainda houve alguma compensação. Mas de 2003 em diante, os estados brasileiros que exportam produtos primários e produtos industrializados, semi-elaborados, passaram a acumular prejuízos muito grandes. Principalmente estados como Pará, que tem sido o maior prejudicado, Minas Gerais, Rio Grande do Sul, Mato Grosso, entre outros. A justificativa da Lei Candir foi no sentido de estimular o setor produtivo de commodities para exportação e favorecer a balança comercial brasileira. Entretanto, as perdas foram se acumulando ao longo do tempo, principalmente nos últimos 14 anos. Tendo-se uma informação, só para exemplificar, já que estamos falando de Porto Alegre, que o Rio Grande do Sul tem em torno um prejuízo acumulado de 50 bilhões de reais. Mas sobre isto, mais tarde, vai falar um dos nossos expositores, o secretário da Fazenda, Giovanni Feltes.